É, meus amigos, nessa quinta-feira nós tivemos aí o Combat Cash, foi revelado vários personagens, incluindo o nosso querido Smoke e também o retorno do Rain. E é sobre o Smokão da Massa que nós vamos conversar aqui hoje, mas eu não estou sozinho, pois eu estou de volta aqui com ele, meus amigos. E aí, manos? Hoje é Alanios da Discordia aqui com vocês. Discordia não, Alanios da controvérsia aqui com vocês. Pois é, rapaz, a da controvérsia aqui com a gente, porque nós temos que conversar sobre a bio do nosso querido Smoke que foi revelada aí na né? Informações de história do personagem e também aproveitar para poder dar uma especulada aqui, uma conversada sobre a identidade. Do Smoke, né? Porque a gente tem um nome aí bastante conhecido ali que foi revelado pra gente no Mortal Kombat 9, mas a gente tem algumas ideias aí pra gente poder levantar aqui com vocês com base no que foi mostrado nesse trailer. Saudações aí, meus amigos, sou Caio Nobre, estou aqui com meu querido Alanios e vamos lá pra mais um videozinho. Já deixa seu likezão aí, se inscreve no canal, ativa o sininho pra não perder a notificação dos próximos vídeos, galera. Uma regra do YouTube, se vocês não ativarem, vocês não recebem os nossos vídeos. Então vamos lá, meu querido Alanios, começando aqui, cara, inicialmente, né, antes da gente entrar nos pormenores ali do Smoke, identidade, essas coisas assim que a gente vai especular. Bora conversar, começar na verdade aqui, né? Com a bio dele que foi revelada depois aí do Combat Cast, né, o trailer de gameplay e tudo mais. O perfil oficial do Mortal Kombat lá no Discord do Mortal Kombat 1, eles começaram a revelar informações desses personagens pra gente. E o que nós temos do Smoke aqui, pessoal, é o seguinte: ó, se liga, Alanios. Quando o menino, Smoke vivia para caçar com a sua família. Sua caçada final, no entanto, terminou em tragédia tendo invadido acidentalmente as terras dos Lin Kuei eles foram atacados. Smoke ficou órfão. Envergonhado pelas ações de seus guerreiros, o grão-mestre dos Linquês adotou Smoke. Eles não falam quem é o grão-mestre. Ele o criou ao lado de seus filhos Sub-Zero e Scorpion. Eventualmente, Smoke escolheu tornar a missão dos Linquês a sua, mas como ele não tinha as habilidades sobrenaturais inatas de seus irmãos. Ele se preparou para dominar a magia prática. Tendo feito isso, ele agora se junta a eles na defesa do plano terreno. Eles mudaram bastante a história do Smoke pelo que a gente conhece aqui, né, Alan? Não tem mais Enenra. A gente sabia ali antes que tinha uma entidade, né? O Enenra que dava os poderes para ele e tal. Dessa forma, né? A gente tinha ali o Enenra, a entidade e tal. Agora acabou o acabou a entidade. Faz parte da limpeza que eles estão fazendo, né, cara? Exatamente. Dessa entrada na nova era e tudo mais. Inclusive, tem um detalhe no gameplay do Smoke que acabou de Passar, inclusive, quando você tava falando, que me lembrou muito o Minato na Mikaze do Naruto. Que ele manda a arma dele assim para cima e ele teleporta onde a arma tá e desce batendo no oponente. Me lembrou muito o Minato, velho. Ed Boon, a galera lá que fez o design de gameplay, eles assistem Naruto ó, pra você ver. Eu duvido que não assiste tudo isso, cara. E aí, uma informação interessante que eles trouxeram pra gente nessa build do Smoke, né? A gente sabe que as habilidades do Sub-Zero vêm porque ele é um Cryomancer. Os do Scorpion, no entanto, a gente não sabia de onde vinha. Mas com base nessa descrição aqui, ó as habilidades sobrenaturais inatas de seus irmãos, no caso ali o Scorpion e o Sub-Zero, né? Então, o Scorpion, ele tem os poderes de fogo dele desde que ele nasceu. E aí, cara, falando um pouquinho aqui agora, Alanios, com relação à identidade do nosso querido Smoke, né? Porque lá no Mortal Kombat 9, ele foi revelado como sendo o Thomas Verbada, que é o nome que eles deram para ele lá. E aí, a gente tem todo esse plot do Enelra que dá os poderes de fumaça dele e tudo. E a gente viu aqui nessa bio, que, eu, que a gente leu no início do vídeo para vocês, que não é bem assim. Aí a gente ficou pensando, será? que eles vão novamente trazer o Thomas Verbada ou ele vai mudar de identidade também. Já que tá ficando esse festival aí com essa possibilidade do Scorpion ser o Kualyang, como a galera tem comentado aí pela comunidade afora e tal, eles vão manter o Thomas, né, para nós ou será que eles vão mudar a identidade dele de alguma maneira? A gente tava até discutindo sobre isso, né, Alanis? Deixa eu até mostrar, inclusive, uma imagem pro pessoal aqui do seguinte. Me marcaram lá no Twitter, inclusive eu agradeço demais o pessoal. Falando sobre essa imagem aqui, o frame onde mostra o Smoke de frente. Eu até mandei essa imagem pro Alanis também um pouco mais cedo, mostrando as cicatrizes que ele tem aqui, inclusive uma no olho esquerdo. Sabe, que se assemelha muito a que o Kuai Liang tem, aquele ganha nos jogos lá, né? Inclusive na última era que nós jogamos aí, né? Que nós vislumbramos na história, ele ganha lá na HQ do Mortal Kombat X por conta do Kano. E aí, muitos começaram a perguntar: ué, será que essa cicatriz aqui pode ser indicativa de uma outra identidade aí pro nosso querido Smoke? O que, que você acha, Alanis? Tem razão. É... Primeira vez que a gente conversou isso, né? Que já tem um tempo uhum. já que a gente tá discutindo a respeito de quem seria o Kwai Liang nessa história, porque começou aí né, a polêmica de que o Kwai Liang seria o Scorpion e tal, e eu nunca comprei essa ideia. E a primeira coisa que eu falei pro Caio foi: pra mim, o Hanzo Hasashi é o Scorpion, o Bihan é o Sub-Zero, e aí vai aparecer um Smoke que vai ser o Kwai Liang, sabe? Na verdade, o que eu falei foi: tem que ter o Kuai Liang como Smoke. Foi isso que eu falei, né, que eu queria que fosse o Smoke e Liang nessa história. Porque pensando como alguém que tá reescrevendo a história do Mortal Kombat, para manter as relações Scorpion, Sub-Zero e Kuai Liang da mesma forma, mas sem criar nenhum tipo de conflito, uma vez que o objetivo do Liu Kang é tirar todas as ameaças, então tudo tem que acontecer como. Ah, tudo acontece lindo e maravilhoso, Scorpion não briga com Sub-Zero, eles são irmãos e tal. Mas e o Liang nesse Onde é que entra? E esse Thomas aqui? O que, que ele faz parte? Não, esse Thomas não acrescenta nada. O que acrescenta é o, é o Smoke. Então a gente tira Thomas, põe no lugar Liang e fica tudo certo. E aí qual que é a ideia? Isso daí para mim foi caiu como uma luva, Kai. Porque a ideia é, que é, é o seguinte. Como ele é um irmão adotivo, ele não deixa de ser irmão do Sub-Zero. Mesmo sendo irmão adotivo. Tem até a, aquela cena no trailer. O Scorpion fala, né? Você não é meu irmão de sangue, mas eu te considero como se fosse mesmo. tal. Reforçando a relação positiva que o Scorpion acaba tendo com o Liang, lá no Mortal 11. Então que a gente sabe que depois eles acabam ficando próximos, ficando amigos e tal. Então, o que eu acredito é que tudo reforça a ideia. Pode ser um, um Viesa, né? posso estar em viesa? Posso, tô nem aí. <laughs> o que importa é que o Scorpion tem grande chance de ser o Hanzo, o sub Zero, Bihan e o Smoke com Ele tem tudo para ser um Koi Liang nessa oh. E o pior é que o Alanius, sem brincadeira, galera, ele falou esse negócio pra gente antes da gente imaginar, sonhar que o Smoke ia voltar. Ele comentou esse treco pra gente no grupo do Meia Lua. Eu lembro isso até hoje, cara. Eles até registraram tá salvo, esse negócio tá lá. lá é, tá salvo lá. E assim, sem brincadeira, mano, eu acho menos pior o Smoke ser o Kualiang do que o Scorpion ser o Kualiang. Porque assim. O Thomas Verbada, como o Alanios disse, cara, ele não tem um grande apelo, assim. Não é um cara que a sua participação na história tem tanto impacto como um conflito, por exemplo, de Scorpion e Sub-Zero, que a gente viu desde o início do jogo. Então, eu acho mais problemático você mudar a identidade do Scorpion do que você mudar a identidade do Smoke. Particularmente, eu gostaria que eles mantivessem o Kuai Liang como Sub-Zero, porque eu gosto muito do Kuai Liang e Sub-Zero. Dos meus personagens, é um dos favoritos, assim. Mas... Eu aceitaria melhor essa mudança se acontecer, né? Ainda existem fortes possibilidades do Scorpion ser realmente o Kuai Liang aí, mas que para mim seria uma ideia muito mais convidativa do Smoke ser o Kuai Liang do que o Scorpion, isso seria. A gente sabe que o, o Sub-Zero e o Smoke eram próximos. São eram muito muito amigos, né? Eles mostram isso, né, no Mortal Kombat 9. O Kuai como Smoke encaixa muito bem nessa mesma situação, porque afinal de contas, Kway ele surge como? Ele surge como uma forma de manter o Sub-Zero dentro do Mortal Kombat, uma vez que o Sub-Zero, dentro da história, havia sido eliminado. Mas a galera gostava de jogar com o Sub-Zero. Então o que a gente faz? A gente cria um irmão do Sub-Zero que tem os poderes que ele. É, reescrevendo a história, isso não precisa mais ser dessa forma. A gente pode manter o Sub-Zero vivo agora, já que, assim, especulando. Se Scorpion não tem espectro, então não tem Netherrealm. Se não tem Netherrealm, então não tem Noob Saibot. É, não tem Quan é... Chi no meio, né? No... Ele não reino vai ter com no meio assim, o, o reino de O reino de Netherrealm acho que ele ainda possa existir. A gente não sabe como é que foi a profundidade dessas mudanças do Liu Kang que ele acabou eliminando reinos. É difícil até imaginar uma parada dessa, né? Tem a Exoterra e não tem nenhum tipo de menção etênia. Então, assim, eu acho que falta informação ainda pra gente. Para entender como é que foi o tamanho dessa mudança do Liu, sabe? Mas assim, a ideia pessoal que a gente queria trazer aqui para vocês, na verdade, era só compartilhar essa questão da história do Smoke, né? Que foi revelada para gente. Então ele tem um background diferente. E levantar também essa possibilidade de, quem sabe o smoke ser o Liang e realmente o scorpion ser o hanzo. Se você que tá aí assistindo o vídeo agora tá torcendo o nariz com essa possibilidade do Yang ser o smoke, eu duvido que você não torceu o nariz com a possibilidade do scorpion ser o Liang. O meu nariz tá torto até hoje, entendeu? Só de pensar. Eu Particularmente gosto da ideia do Quailiang ser o Smoke, porque para mim Sub Zero sempre foi Bihan. Do começo ao fim eu nunca achei, nunca engoli muito o Koe Liang Sub Zero, apesar de eu gostar muito dele. É, eu queria estar tá, todo tempo que o Bihan voltasse a ser Sub Zero e isso está acontecendo agora. Seria muito interessante né, trazer o Hanzo Rasashi ali com esse grau de parentesco com o Bihan, que isso deixa mais evidente. A tentativa do Liu Kang de não criar conflito entre os dois. O foda é que a gente já viu pela descrição do Scorpion que vai rolar um conflito, né, mano? Sim. Ah, só que a gente não sabe que fim vai levar esse conflito ainda. Se vai acabar na morte do Bihan. E aí, isso é uma coisa que eu fico pensando. Se a gente discute depois em outros vídeos, se o Bihan morrer, quem vai ser Sub-Zero? Aí é mais legal fazer o Scorpion morrer e voltar como o Fantasma. <laughs> Ai, Deus do céu. Muitas possibilidades aí, meus amigos, mas. Por enquanto, é isso galera. Agora a gente quer muito saber a opinião de vocês aí que estão assistindo agora. O que vocês acharam de tudo que a gente levantou aqui? Quais são suas ideias, pensamentos, teorias? Principalmente sobre o nosso querido Smoke. Vocês acham que ele vai ser Thomas Verbada mais uma vez? Ou vocês acreditam que eles possam mudar a identidade dele? Quem sabe, né? Como levantamos aqui. Eles ser um Kuai Liang da vida. E o Scorpion ser de fato o Hanzo. E eles trazerem essa aproximação entre os dois personagens ali. A gente vai ficando por aqui. E novamente galera. Não se esqueçam do seu likezão aí. Se inscrever no canal. E ativar o sininho. Pra não perder a notificação dos próximos vídeos. A gente vai ficando por aqui. Um beijão aí. Pra todos vocês. Até mais. E... Vamos!